todos muito bem-vindos a mais uma nova temporada de hype de Legends of Runeterra, esse card games aí da Riot Games, que pra mim, sinceramente, hoje é o melhor jogo digital de card games que eu conheço, pelo menos, né? E que eu sou muito fã. E chega a uma nova temporada, uma nova expansão tá vindo aí. Semana que vem, dia 14 de outubro, na quarta-feira, teremos um lançamento de uma coleção, uma nova coleção, né, com 3 novos campeões e 40 novas cartas. Além do que, tem coisas muito legais que eu vou falar mais pra frente sobre essa nova coleção. Mas é bom, o legal é que tem muitas outras coisas pra gente falar hoje nesse vídeo, porque a Riot já deu uma pincelada em coisas que ela vai trazer pro futuro do jogo. Em destaque, temos aí, em novembro, o primeiro impacto do modo de espectador. Então vai ter uma primeira pincelada aí. Eles dizem que vão aprimorar isso, mas sinceramente só de já ter o modo espectador já fico muito feliz. Novembro vamos ter aí esse modo espectador. Nós teremos muito em breve também um novo evento, uma nova temporada de evento aí, onde bem parecido com o Florescer Espiritual que nós tivemos há um pouquinho tempo atrás, e vai trazer aí muitas skins. O legal é que pelo vídeo que eles lançaram, eles disseram que eles escutaram muito feedback da comunidade. Eles disseram que uma coisa que a comunidade passou pra eles é que, de repente, eles se sentiam que precisavam jogar muito, sabe? Precisava se dedicar muito ao jogo pra conseguir todas as coisas do passe. Eu senti muito isso, sendo bastante sincero. Eu não consegui fechar meu passe de Florescer Espiritual. Espero que seja um pouco diferente nesse próximo passe. E parece que eles escutaram a comunidade e vão melhorar. Isso me deixa muito animado, porque, afinal de contas, quem não gosta de skin, quem não gosta de... Bem, tem gente que não gosta, ok. Eu não sou esse tipo de pessoa. Eu adoro cosmético, adoro ver minhas cartinhas ali brilhando, etc e tal. Shieldzinho, animaçãozinha, bichinho de estimação, pet, tudo. Adoro tudo isso. Só que teve uma coisa com relação a isso que eles anunciaram que eu particularmente não gostei muito. Eu vou até botar na tela pra mostrar. Eles estão implementando novas skins, novas formas de cosmético. Uma delas é esse estilo de card meio foil, né, que a gente chama, que brilha. Eu particularmente não achei bonita esse tipo de card. Eu acharia muito melhor se fosse uma carta normal, somente com uma animação na carta, tipo um parallax, alguma coisa do tipo, ou qualquer outra coisa um pouco diferenciada, talvez uma arte diferenciada, talvez um estilo de arte diferente desse estilo de fantasia que tem nas cartas. Acharia bem legal, só que esse em específico, desse tipo de foil, não me agradou. Outra novidade aí que eles falaram, anunciaram, né, que vamos ter de outubro a dezembro, é uma nova temporada competitiva, culminando aí lá no finzinho com eventos, com torneios dentro do jogo. Então, o que a Riot tá fomentando aí é que os jogadores se dediquem às ranqueadas, né? Então, os melhores jogadores de cada região do planeta terão vagas aí nesse torneio final. E fora que eles vão fazer uma contenda especial também, que vai ter uma outra forma de você conquistar a vaga. Ou seja, ou você se dedica muito ao jogo e fica ali entre os melhores, por ser bom, obviamente, mas também por se dedicar muito, ou você é muito bom no jogo e acaba ganhando sua vaga através de outro tipo de classificação, que é a contenda. E aí no final, lá em dezembro, teremos aí torneios dentro do jogo, vão dar muitos prêmios. Então, eu tô bem ansioso por isso. Eu não sou um cara competitivo, não é algo que me inspira a competir, mas vai saber, né, se isso a gente não pode gerar mais conteúdo. Teremos com certeza a comunidade brasileira muito animada, tentando pegar aí os primeiros ranks para termos muitos brasileiros na nossa região participando desses torneios finais. Eu vou ficar muito hypado, e a gente, como bom brasileiro, a gente adora torcer para nossos conterrâneos, né? Eu fico bem animado com isso. Essas são as novidades, e agora vamos falar especificamente da nova expansão aí, que está chegando, como eu já falei, quarta-feira que vem, dia 14 de outubro, com muitas novidades. A primeira grande novidade é essa aqui, um novo tipo de card. A gente tá vendo aí que nós teremos monumentos. O nome da expansão é Monumentos de Poder. Ou seja, esse novo tipo de carta vai ser algo muito importante dentro dessa nova expansão. A gente tem esse exemplo da Criptas de Hélia,
que é um monumento, ou seja, ela é uma carta que fica no campo de batalha, mas ela obviamente não conta nem como um herói, muito menos como uma unidade. Ela é simplesmente ali uma permanente que fica fixa na sua mesa, fazendo alguma habilidade. A Criptas de Hélia, por exemplo, todo início de rodada você abate o seu aliado mais caro para invocar um aliado com deck com um ou um a mais de custo. Obviamente, isso aí abre espaço para todo um novo design de construção de decks dentro do Legends of Frontier. Isso me deixa muito animado. E é por isso que eu acho que esse jogo é um dos melhores card games que eu já vi sendo lançados nos últimos tempos. Porque o espaço para inovação e design nesse jogo é tão grande, sabe? É tão vasto, que isso me anima bastante. E esse novo tipo de carta, né, sendo introduzido no jogo agora, mostra o quanto que a gente pode esperar desse jogo num futuro. Então, eu tô bem animado pros monumentos, tô bem animado pra essa coleção nova. Quero saber também quem são os três campeões. Tem muita gente falando que eles vão trazer o Tahm Kente. É bem provável, porque tem umas cartinhas ali que dão umas dicas pra gente. Mas não tem nada certo, eu acho, ainda. A gente vai poder acompanhar os spoilers, os previews, né, das cartas novas durante as próximas semanas, até semana que vem. Só que, como eu tô gravando esse vídeo aqui agora no começo da semana, segunda-feira, a gente já tem alguns previews e eu quero falar sobre eles agora pra vocês. Falando em monumentos, temos mais um que foi apresentado hoje, as Docas da Matança. Ela é um monumento de Águas de Sentina e no início da rodada a gente abdica um. Se você tiver nas profundezas, me destrua para evocar um monstro marinho aleatório. É uma carta que ela vai ajudar muito a rampar esses decks de monstro marinho, os decks de profundezas, né? Que você quer tirar o mais rápido possível carta do seu deck para chegar às profundezas. E quando você chega lá, você simplesmente destrói ela para puxar um monstro aleatório. Pode ser que você puxe um monstro não tão bom, mas a chance de você puxar um monstro marinho bizarro, que ainda por cima estão nas profundezas, vai causar um grande impacto no jogo, é muito grande. Gostei bastante desse monumento. A próxima carta aí é um feitiço lento, Custos Afundados. Mais uma carta de Águas de Sentina que você embaralha uma unidade ou monumento no deck ao qual pertence. Uma coisa bem legal que eles falaram é que, obviamente, esses monumentos, para não serem cartas muito roubadas, elas terão outras cartas que vão interagir com elas, ou removendo elas do jogo, ou devolvendo para a mão, ou, sei, talvez voltando para o baralho. Quem sabe, né? Aí é o espaço do design que a gente tanto estava falando há pouco tempo atrás. Mas eu acredito que além de cartas novas que serão lançadas na coleção que interagem com os monumentos, eu acho que eles vão atualizar algumas cartas antigas também, para que essas cartas também possam interagir com esses monumentos e, mais uma vez, não deixar esses monumentos tão roubados assim, né? A próxima carta é maravilhosa. Custo 3, 3/5, Lagarto Boêmio Elusivo. Eu não acho ela tão maravilhosa pelo efeito, mas eu acho ela maravilhosa pela arte. Essa arte me lembra muito o Rango, aquele filme, se eu não me engano, eu acho que é da Disney, talvez. Enfim, mas ela me lembra muito uma animação e eu adoro esses estilos de ilustração do Legends of Runeterra, que eles são muito engraçados, né? Ela tem o drawback, ou seja, o ponto negativo dela é que no início da rodada ela vai causar 2 de dano ela mesma. Então, primeiro início de rodada que ela tá em campo, ela vai tomar 2, vai a 3, segundo ela vai a 1 e no terceiro ela morre. Obviamente você pode ter interações que regeneram a vida dela, que fazem ela ter mais vida e ela ficar mais tempo no campo de batalha, mas se a gente for pensar que pelo menos se você jogar ela no seu ataque, ela vai atacar 6 pontos de dano, talvez a gente possa ter alguma vantagem sim jogando com essa carta. Estou bastante curioso para ver como essa carta vai se portar nesse novo metagame. Falando sobre cartas engraçadas, a próxima carta é Randivinha. E uma brincadeira com o nome, né? Ran, por ela ser um sapo, adivinha, né? Pela ilustração, parece que ela tá mexendo um caldeirão ali para tentar, enfim, não sei se é uma poção ou ver o futuro. Mas ela é uma carta custo 2, 2, 3, por si só já é um corpo bem legal. E quando você joga ela, você causa 1 de dano nela e há um aliado para comprar uma carta. É aquilo. É aquele drawback que, por exemplo, é uma carta 2, 3, mas quando entra ela causa 1 de dano a duas criaturas, a ela mesma e outra criatura,
pra você comprar um. Comprar é sempre bom. Card game é sobre recursos. Se você tá comprando, você tá numa vantagem muito boa à frente do seu oponente. Se você compra mais cartas do que ele, então você tem mais recursos na mão. Só que a gente sempre pensa que existem algumas sinergias de que causar dano nas criaturas, às vezes, é vantajoso. Ou, por exemplo, destruir criaturas é vantajoso. Então pode ser que essa hand vinha aí seja até um pouco melhor do que ela parece. Mais uma criatura aí, custo 2, 3, 4... Polvo Boxeador, que tem desafiador. Quando você joga, você causa 3 de dano a ele. É mais uma mecânica aí de causar dano a si próprio. Talvez nós tenhamos muitas cartas e muitas sinergias que relacionam dano às criaturas. Talvez coisas que curem ou não, ou talvez coisas que realmente vale a pena dar dano nas suas criaturas. Mas um bicho custo 2, 3, 4 com desafiador é um bicho muito forte, né? Pensando que ele virtualmente é um bicho custo 2, 3, 1, não é tão forte assim, né? Ele é mais uma carta pra, de repente, realmente trocar com uma criatura forte do seu oponente. Mas, ainda assim, é uma carta muito interessante, como eu falei. Eu quero muito ver as próximas cartas pra ver se essa sinergia de causar dano a si próprio vai ser algo realmente forte nessa coleção. Falando em causar dano a si próprio, temos o Senhor Resmunguejo. Custo 1, 2/4, quando você joga, causa 2 de dano a ele. Então, acho que minha teoria está se confirmando, hein? Quanto mais eu vejo cards, mais eu sinto que essa sinergia, essa mecânica, essa habilidade de causar dano a si própria, causar dano às suas próprias criaturas, pode ser bastante relevante nessa coleção. Uma carta bem bacana. Custo 1, 2/2, tá bem ok. E por último, temos mais um feitiço lento. Custo 5, Derrocada. Abata um aliado para abater uma unidade ou destruir um monumento. Mais uma vez, tá vindo aí em Ilha das Sombras, né? Uma região que se importa muito com o sacrifício próprio de suas criaturas, de suas permanentes. Então, uma carta que vai fazer você sacrificar sua criatura, talvez ativar uma habilidade de uma outra carta sua e ainda destruir ou uma unidade ou um monumento do seu oponente, não me parece ter ser tão ruim assim por custo 5. Eu tô muito animado, muito ansioso por essa nova coleção. Vou acompanhar de perto todos os previews que a Riot estiver lançando. Inclusive, se você quiser ficar ligadinho em tudo que eles estiverem lançando e também quiser saber a minha opinião sobre as coisas novas, fica ligado lá nas redes sociais do Diário Planinauta, principalmente no Twitter, dia_planinauta. Os links estão todos aí na descrição, então cola lá, segue a gente, porque sempre que eu ver uma novidade, sempre que alguma coisa nova for lançada aí pro mundo, eu vou compartilhar, vou dar sempre a minha opinião e trocar uma ideia com vocês sobre isso lá no Twitter, beleza? Sigam também o Instagram pra dar aquela moral, Facebook e a Twitch, que a gente tá fazendo live, comentando sempre todos os dias sobre isso. Eu espero que vocês estejam curtindo muito esse conteúdo de Legends of Runeterra. Eu quero trazer mais conteúdo de Legends of Runeterra pra vocês. Como eu falei, é o jogo que eu tô mais curtindo jogar digitalmente hoje com relação a card games. Então, eu espero que o retorno, né? Eu espero que vocês aceitem bem, a aceitação desses vídeos de Runeterra sejam bons, para que eu me sinta cada vez mais motivado a produzir eles. Então é isso, pessoal. Vocês curtiram, já sabem, deixa aquele like. Se ainda não seguem o canal, se inscrevam. E não esqueçam de deixar nos comentários o que, que vocês esperam para essa nova coleção, o que vocês esperam para as novas atualizações, todas as novidades aí que a Riot lançou, o que, que vocês acham sobre ela. Beleza? Sobre elas. Beleza? Eu vou ficando por aqui. Um grande beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu!